Volta às aulas divertidas Lu Presente. Sua lista completa você encontra aqui. As melhores condições e preços imbatíveis. Cadernos, mochilas, lancheiras, lápis, apontador, borracha, caneta e tudo o que seu filho precisa para voltar às aulas com estilo. Avenida Assis Brasil, 723. Volta às aulas é na Lu Presentes. Vem! De feminicídios no Brasil é a quinta maior do mundo. Em São Paulo, pesquisa do Ministério Público realizada entre março de 2016 e março de 2017 mostra que a cada 3 assassinatos de mulheres, 2 aconteceram em casa. Em 70% dos casos, os agressores mantinham relações afetivas estáveis com a vítima. A reportagem é de Jô Miyagi. O feminicídio só virou crime há 3 anos, a partir de uma lei sancionada pela ex-presidenta Dilma Rousseff. Pela nova lei, tem uma pena de 12 a 30 anos, é considerado um crime hediondo e que acontece no contexto de violência doméstica ou familiar ou em razão de uma discriminação à mulher. Em São Paulo, o Ministério Público fez um estudo dos casos de feminicídio entre março de 2016 e março de 2017. Dos 364 registros em 121 cidades, 66% foram cometidos em casa. 45% das vítimas foram provocadas por separação do casal. Ciúme, posse e machismo em 30% dos casos. Por discussões foram 17% e por motivo financeiro 6%. Portanto, a pesquisa mostra que os agressores e assassinos são pessoas íntimas da vítima. A cerimônia de entrega do Oscar, realizada na noite passada nos Estados Unidos, teve pelo menos 2 momentos inéditos. Pela primeira vez, uma transexual apresentou um prêmio. Da mesma forma, foi a primeira vez que um filme estrangeiro estrelado por uma atriz trans foi premiado. A atriz é Daniela Vega, de 28 anos, e o filme é o chileno Uma Mulher Fantástica. Ela subiu ao palco para apresentar um candidato ao prêmio de melhor canção e agradeceu a oportunidade. No filme chileno premiado, Daniela Vega interpreta Marina Vidal, uma jovem garçonete cantora. Ao mesmo tempo que sofre com a morte do namorado, ela precisa enfrentar os preconceitos da sociedade chilena. Atriz de teatro e cantora lírica, é em Uma Mulher Fantástica que Daniela Vega tem sua primeira grande chance no cinema. O golpe de 2016 e o futuro da democracia no Brasil. A nova disciplina do curso de graduação de Ciência Política da Universidade de Brasília tem atraído a atenção de muita gente depois que o ministro da Educação, Mendonça Filho, tentou barrar o curso. Para o ministro, a disciplina não tem nenhuma base na ciência e seria uma promoção partidária. Eu não posso dizer que o ministro tenha representado a posição do MEC como um todo. Quer dizer, acredito que no MEC, embora haja um grande silêncio deles, da Secretaria de Ensino Superior e de outros níveis, relativamente às atitudes tomadas contra vários reitores, inclusive a que levou ao suicídio do reitor da Federal de Santa Catarina, embora o MEC esteja sendo omisso em relação a questões candentes nas universidades federais, eu não acredito que os quadros superiores do MEC que lidam com isso estivessem cientes ou de acordo. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.